A paz do Senhor, meus irmãos. A palavra do Senhor diz que Pedro, ele saiu para pescar e ele pescou a noite inteira, mas Pedro ele não pegou nada. E Pedro, ele retornando à praia, lavando as suas redes, Jesus veio até Pedro e pediu seu barco emprestado para pregar para aquelas pessoas que estavam à beira da praia. Ali Jesus pregou e chamou Pedro para voltar ao mar, para pescar. E Pedro ele disse que tinha pescado a noite inteira e não tinha pegado nada. Mas Pedro disse, pelas suas palavras, pelas suas promessas, eu irei lançar as redes. Ou seja, Pedro ele confiou nas promessas do Senhor. Pedro não confiou naquilo que ele tinha passado uma noite antes, e sim nas promessas do Senhor. Veja que quando Jesus encontrou com Pedro na beira da praia, Pedro já estava lavando as suas redes. Para um pescador, lavar as redes é o fim da jornada, é o fim do trabalho. Mas aonde Jesus chega, aonde é o fim, vira recomeço. Então ali, quando Jesus chegou para Pedro, ali estava virando um recomeço, estava sendo um recomeço de uma nova história. Então Pedro, ele voltou com Jesus ao mar adentro, e lá ele lançou as redes no mesmo lugar onde ele tinha pescado a noite inteira e não tinha pegado nada. Sabe o que significa isso, meu irmão? Uma coisa é você estar com Jesus dentro do seu barco, a outra coisa é você estar sem Jesus no seu barco. Então, quando Pedro estava sem Jesus no barco, ele não pegou nada. Mas quando Jesus estava no barco junto com Pedro, a pesca foi maravilhosa. A Bíblia diz que a pesca foi maravilhosa. Então que nós possamos, o que nós aprendemos com essa mensagem? Nós aprendemos que é necessário, meu irmão, Jesus está dentro do nosso barco. Você quer bênção? Você quer abundância? Você quer mudança? Você quer nova todas as coisas na sua vida? Coloca Jesus dentro do seu barco. Foi o que Pedro fez, colocou Jesus dentro do barco. E ali a palavra diz que o barco se encheu de peixe. As redes não davam conta de tanto peixe que teve. Então a pesca foi maravilhosa. Eu quero dizer para você, convida Jesus para estar dentro do seu barco, no barco da sua vida, no barco da sua família, no barco dos seus projetos, no barco do seu trabalho, no barco dos seus estudos. Convida Jesus, deixe Jesus estar dentro do seu barco, assim você irá ver que a pesca irá ser maravilhosa, assim como foi na vida de Pedro. Então, meu irmão, eu venho aqui passando para te deixar essa mensagem e te desejar um dia abençoado, que o Senhor venha te abençoar poderosamente, no nome de Jesus.